Ah, é incrível, né? Um evento ímpar, um momento ímpar, e, principalmente pra gente que faz parte aí há 15 anos da, da história da revista, do, do dia a dia, do mês a mês, é, fazendo acontecer, né? fazendo ela virar, é, é, ganhar vida, né? Então, pra gente é um grande prazer fazer parte.